Antes de terminar o programa de hoje, fico com a inspiração de Pedro Ribeiro, diretor criativo da Tux & Gil, que a convite do Clube da Criatividade de Portugal mostra-nos como a simplicidade aliada ao humor ajudam a vender ovos. Este é o Pitch, o programa de Brand and Content na CNN Portugal. Olá, chamo-me Pedro Ribeiro e o projeto inspirador que vos trago hoje chama-se Fit Chicks e foi criado para a marca Honest Eggs. Esta campanha, ainda que ela própria também seja um reflexo, neste caso, propósito da marca, e neste caso estamos a falar de um dos produtos mais básicos que pode haver, que são os ovos. Ponto de partida desta ideia terá sido a percepção de maus-tratos e de exploração intensiva que existe nesta indústria, também a confusão que há na nomenclatura em relação aos processos de criação de ovos e, portanto, esta marca vende ovos de galinhas que são criadas soltas, portanto, que não estão em gaiolas, arranjou uma forma de o demonstrar, de o provar, desenhando um aparelho que mede os passos da galinha e depois os passos dessa galinha são impressos no ovo, portanto o ovo é transformado no próprio meio. E é de facto uma ideia que considero inspiradora pelo seu engenho, por ser divertida, criativa, não tem qualquer tipo de inovação tecnológica, não deixa de ser uma campanha que tem como objetivo enaltecer atributos de produto e ajudar a vendê-lo. Pitch, Brand and Content.